Hello, my friends. Here I am again, Jaziel Calisto, your therapist and online skateboarding teacher. And I know that a lot of you guys, you don't like English. You hate English. When you grow up, you will understand the importance of this language to the world. So if I were you, I would take English seriously. Muito bem, antes que você quebre o seu celular, o seu computador, ou o seu tablet, ou a sua TV. Muitos assistem o YouTube pela TV. Eu tô aqui hoje para montar um skate para um amigo meu, né? Um novo setup que eu vou mostrar para vocês. Ele já teve um contato com skate um tempo atrás, está retornando. Só que ele não tem mais 15 anos, já não pesa mais 80 quilos, né? E eu aconselhei ele montar um skate ao invés de comprar um skate montado. Muita gente tem essa dúvida aí. Jaziel, eu compro um skate montado ou eu monto um skate? Cada caso é um caso, cara. Você deve avaliar as situações. Se você tem até, sei lá, 13 anos de idade, pesa mais ou menos aí o mesmo que um saco de cimento, 50 quilos, está começando agora, não consegue nem mandar um olho, flip, de repente um skate montado é para você ter esse contato. Ele tem a vantagem de ser mais barato e já vem montado. Porque de repente você que está aí, jovem, não consegue nem apertar um parafuso, torcer uma porca. Não é verdade? Tudo que você sabe fazer é ficar deitado na cama, no sofá, em frente à TV, o PC, o tablet, o celular, mais nada, você não faz, né? De repente tem até muita gente que acompanha o canal, acha bacana o skate, mas não tem coragem de pôr o pé fora de casa, né? Então, agora, se você já tem uma certa idade, um certo peso, compensa você montar um skate. Ele vai sair um pouco mais caro, mas as peças vão ser escolhidas especialmente para esse propósito específico, que é aguentar o seu peso. Deixa eu apresentar para você então as peças que ele vai usar no setup dele. Shape Santa Cruz, Aslan, lembra do filme? Hã? As Crônicas de Nárnia, The Wardrobe. Você tem que ter uma lixa, lixa da Simple. Você tem que usar parafusos. Qualquer dia eu faço um tutorial como apertar parafusos. Ele vai usar essas rodas ABEC 11 Oddball Z Sublime 99A 61mm. Essas rodas eu fiz o teste com elas, tem o review aqui no meu canal dessas rodas, e são rodas específicas para pistas. Até no vídeo do review que eu fiz, tem uns caras que não entendem muito bem, assim, sei lá, na impulsividade o cara vai lá e comenta um monte de coisas, dizendo que a ABEC 11 é para slides, que a roda Sublime é para slides. E aí o cara xinga, o cara, sabe, vomita ali nos comentários. Fica feio, porque depois o cara vai perceber, né? Eu deixei o link do site para o cara ler, só que o cara tem que saber ler inglês para entender. Tem uma lá que é Sublime, a ABEC 11, que é ideal para slides, mas é uma outra roda, não é essa daqui, jovem. Você que comentou lá naquele vídeo, não sei se você está assistindo, eu até te respondi assim, né? O mais educado que eu pude. Mas às vezes falta um pouco de temperança, de equilíbrio emocional e mental. Tem muita gente que comenta vomitando, destruindo, é porque realmente a vida dele está tão... Um dia eu vou fazer um vídeo só sobre os haters. Para você que está querendo começar um canal, você que quer trabalhar com a internet e tem medo, né, das ofensas, tal, que vão falar de você, esquece isso. Eu vou usar o truque da Crayo, 149mm, padrão standard. Standard quer dizer padrão. Ele não leva o nome de nenhum skatista. Não tem model. Esse truque da Crayo aqui eu usei no skate que eu voltei pela primeira vez aos 40, o 36 flip. Foi o episódio 8. Né, foram 7 episódios. Episódio 8 e depois foram 7 episódios. Como é que eu corrijo isso aqui agora? É simples, é só usar um argumento aqui. Foram 7 episódios de fracasso, mais um episódio de sucesso. Hã? Eu voltei pela primeira vez o 36 flip aos 40, usando esse truque aqui, ó, naquele skate que eu montei. Quase 2 anos atrás, cara. No mês que vem agora, em agosto, eu faço 42. O tempo voa, né, cara? O tempo...
tempo. O tempo é incrível. A gente não percebe, mas ele tá aí o tempo todo. Eu tinha me esquecido de mencionar os rolamentos. Eu vou usar nesse setup dele os rolamentos da Everlong. Eu quero deixar você com mais um alimento para o pensamento. Bom dia, angústia. André Contes Panvel, página 86. Quanto àqueles que não suportam a vida, que não suportam a si mesmos, que se suicidam, muito jovens, por vezes, para evitar não esta ou aquela infelicidade da existência, mas a própria infelicidade de existir, confesso ter dificuldade em compreendê-los e suspeitar de algum ferimento narcisista ou neurótico de que não sabem curar-se. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço para você e até o próximo vídeo. Tchau.